Termino o ano 2017, claro, entrego a liderança no início de 2018, mas preciso fazer para os meus companheiros do PSD, para os deputados dessa casa, mas principalmente para o meu eleitor, um balanço de 2017 da minha liderança, da minha atuação como deputado aqui em Brasília. Votei matérias importantes, com a consciência, às vezes desagradando muitos, mas com a consciência que votei pensando num país melhor. Com a certeza absoluta que todos os movimentos que nós tivemos aqui na nossa vida política foi calcada naquilo que foi construído a minha carreira política, os meus votos, as minhas eleições, com o compromisso de poder devolver à sociedade o carinho, o respeito e principalmente a confiança que todos vocês ou quem depositou em mim. E espero que em 2018 a gente possa realmente colher os frutos de tantas matérias desgastantes. Mas valeu a pena. Valeu a pena porque fizemos com consciência, com absoluta tranquilidade do dever cumprido. Mas vamos enfrentar 2018 com as mesmas dificuldades, eu sei, mas de cabeça erguida, olhando nos olhos de cada um de vocês, dizendo a cada um de vocês que nós iremos continuar no nosso mandato de deputado federal, buscando o que é melhor para a nossa sociedade. Um grande abraço a todos.